Fala, galera do YouTube! Aqui é o Jackson Blade com a garrafa de Runa Man, espada na outra. Fala aí, galerinha bonita! Aqui quem fala era o PlayBR! E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Luan! E hoje, galera, nós vamos fazer, nós temos que fazer, a Sociedade da Caveira Negra hoje irá decidir o destino de Capitão Turbo! É, isso mesmo! E vambora! É, galera, nós Galera! vamos nos encontrar com ele já tá até no servidor e a gente vai ter que dar uma lição nele, cara. A gente vai tentar ser o mais pacífico possível, mas se não der, ele sairá da cidade, É ok? muito pedaço de pau esse, hein, Jackson? Que pedaço de pau? Aqui é machado. Na verdade, eu ia usar o machado, só tava usando pedaço de pau pra não Tá ameaçar bom. vocês, tá? Tá bom, Tudo bem, galera. então. Agora é o momento. Vamos que vamos. Ah, tá. Agora é o Vamos ser o momento. mais rápido Vambora, possível, velho. Vambora. porque, de certa forma, o Turbo também tem coisa pra fazer, então, né? A gente não pode deixar o cara Onde será que ele esperando. tá, velho? Onde será que ele tá, velho? Ó, possivelmente ele deve estar mostrando a construção, porque ele tava na cidade agora há pouco, ele devia estar apresentando, e como ele não tem casa, ele deve. Ali, ó, ali, ali, na frente. Ó, eu vou dar o Eu vou grito. pela esquerda, eu vou pela esquerda. Eu vou É pela o seguinte, direita. galera. É o seguinte. Naru vai pela esquerda, Luan pela direita. Eu vou chegar, vou pedir pro Turbo parar. E a gente grita U, beleza? Tá bom. Beleza. Capitão Turbo, parado aí! Ah, nossa, vocês estão diferentes hoje, que é isso? Fica quietinho aí, porque Fica agora você quieto. será julgado pela Sociedade da Caveira Negra. Au! U! Au! Nossa, você demora pra dizer U, muito obrigado. Enfim. Por que vocês estão com o machado na mão? Capitão Turbo, recentemente teve a Batalha da Cidade, você soube? Eu fiquei sabendo atrasado, mas fiquei. Nesse exato momento em que teve a Batalha da Cidade, nós não tínhamos nenhuma cidade. É a cidade que você prometeu entregar para nós, não foi? Ah, Exato. mas aí não foi culpa minha, Jequinho. Silêncio! Ai, Silêncio! eu não vou ter lugar de fala. Não, você vai ter lugar de falar, mas eu queria terminar a frase antes, tá bem? Ah, tá bom. Prossiga. Pisco! Ai, diga. Depois disso daí, você entregou nas pressas o que estaria dizendo que era a cidade. Até conseguimos aceitar, mas o João não! O João, ele virou pra nós e disse: a cidade está incompleta, seu prefeito não tem casa, tem um Pokémon me chama pra batalha! Mas lógico que eu tenho a minha casa aqui. Essa é a sua casa? É a casa do Guarita. Ah, que Quê? fofa! Não, vi essa casa não, que Eu legal. também não tinha visto essa casa não, gente. Aí, Ah, ó. bonitinha, gostei até. Ah, É, gostei. casa do Guarita, pô. Ela tem a cara do Turbo, velho. É que nem condomínio. Ah, pô, entendi. tem espaço bacana, tem até. Ó, galera, tem até uma cadeirinha. É. Mas isso não tira o fato de que, graças a você, nós perdemos a Batalha da Cidade. E isso é inadmissível! E quase perdemos os direitos das Pokébolas. Exato! Mas eu negociei lá com o time inimigo. Negociou, mas tivemos que pagar a multa! Foi. A gente Verdade. pagou a multa! Por sinal, eu paguei sua parte, turma, então não precisa pagar, não, viu? Beleza? Ah, tá bom. Eu tenho aqui, ó. Ah, Precogni, ah, que legal, cara. Sou É meu pai! Mas isso já está ficando fora dos controles! Não tô conseguindo ficar certo. Mas não está! Fora dos controles! Nós, Turbo, decidimos dar uma punição para você pelos seus atos! Como assim, vocês não vão tirar minha casa aqui, né? Não vamos tirar pra casa, sua casa vai estar Não. intacta, é bonitinha. Não, concorda, galera, bonitinha. Concordo, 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 concordo. concordo. Bonitinha, bem confortável. Mas você não estará nela, porque você, Turbo, sairá da cidade e nós iremos reinar na cidade agora! Assim, vocês três? Peraí, os três estão de acordo com isso? Sim! Sim. E eu serei o prefeito, né, galera? Sim, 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 sim. Vocês deixaram Aí! esse louco como prefeito? Mal sabem eles que eu. Enfim, mas isso não Oi! importa! Ah. Não, eu vou fazer coisas boas, que eu ainda não falei pra vocês as coisas boas. Enfim, de certa forma, Turbo, você terá sua punição. Então, você sairá da cidade até a segunda ordem. Ah, não, mas peraí, cadê o juiz? O juiz, eu sou o juiz! E Ah, o carrasco, não! claro! Pode ir, não! Vamos acompanhá-lo. Venha, venha, vai! Passa, pode passar aí, vai, passa aí, vai! Vai indo! Acidente, Naru! Santo passando, ai meu Vai Deus do céu! indo! Mas...
Onde vocês vão me largar? Nós vamos te largar no meio do mato, moço. Não, que largar no meio do mato? A gente também não é moço, não. Você tá maluco? Pelo amor de Deus, ele é uma pessoa. Dia. Você fará o seguinte, ó. Primeiro, pra não te deixar pobre, toma 19 Ultra Balls aqui. Ah, obrigado. Agora tem 21. Você ainda tem a sua antiga casa, né? Tenho. Vá pra lá, a gente não tem direito da sua casa mesmo. A gente não pode te pedir de morar. Por que vocês estão fazendo isso comigo? Por quê? É a justiça, Turbo. A justiça tem que reinar aqui. Também temos planos bacanas pra fazer, tipo, eu tava pensando, que tal, tipo, uma estátua minha gigante ali com uma coroa? Mentira! Não! Coroa. Vocês acham que eu ia fazer um negócio tão imperativo assim? Vocês estão vendo que ele tá louco, galera? Louco não! Talvez um pouco, mas não é a questão! A questão não é essa, turma. A questão é que você falhou com nós e você terá que receber a punição. Ai, tudo bem, mas então onde vocês vão me jogar? No lago? Na sua casa? Não. É uma ideia, é bem representativo, vem pro lado. O quê? Não, desculpe. Bora. Turbo. Sem desculpas, você receberá sua punição. E até a segunda ordem, você estará fora da cidade. Venha pra essa ponta aqui, ó. Fica lá pro... Ah, é tipo um pirata, é tipo os piratas. Turbo. Ah, é mesmo, né? Tão parecendo pirata. Arr, posso me despedir? Não, calma. Antes eu tenho que falar. Em nome do prefeito, que agora sou eu, Jackson Blade, expulso você, Capitão Turbo, da nossa cidade até a segunda ordem. Vai lá no bairro! Foi mal, Turbo, você era um cara legal! Você não precisa defender ainda, não se esqueçam quem que ensinou de Pokémon pra vocês! Eles não vão se arrepender, eles estão em boas mãos! Vocês estão ferrados, galera, foge, ele é louco! E é louco? Não estou louco. Eu não estou louco, galera. Não, você não vai acreditar nele, né? Eu não estou louco, não. Não. Ainda bem. Tá de boa. Enfim, galera, nós estamos finalmente aqui com a cidade para nós. E logo em seguida disso, já teremos que fazer grandes planos, porque veja só, aqui a cidade está incompleta, galera. A cidade está incompleta e como a gente acabou de expulsar o Turbo, nós... Teremos que mostrar pra ele que a gente fez o certo, tirando ele para fazer as nossas coisas, do nosso jeito, com a nossa criatividade e com a minha estátua gigante ali. Não, quer dizer, não, é brincadeira, não. Mas enfim, galera, é o seguinte. Luanzinho Gameplays! Olá! Você, a partir de hoje, será encarregado das construções exteriores. Você começará fazendo o ginásio. Por mim, tudo bem. Tudo bem, ótimo. Naru! Oh! É que você tenha de volta a sua paz, você ficará encarregado da fábrica de Pokébolas. E eu, como seu líder supremo, quer dizer, o prefeito, ficarei na parte de arquitetura. Eu direi onde vocês podem fazer as coisas, eu trarei o material para vocês e assim a gente vive em paz. Ok? Ok, mas... Mas... Como é que a gente vai aprender sobre Pokémon? Como é que a gente... A gente aprende com ai, é com suor, é com perseverança, é batendo no Naru, que a gente aprende tudo. Vamos mostrar. Vou agora me espancar. Acabou batendo no Naru só porque falou, enfim. Nós vamos conseguir, eu tenho certeza, até porque eu tenho um Keldeo e... Eu não sei qual é o melhor ataque dele, mas eu vou descobrir. Eu vou descobrir de alguma forma. Mas então, galera, faça o seguinte. Eu vou para a minha casa contemplar a nossa vitória. A nossa vitória! E vocês podem fazer o mesmo para vocês. Então, vão nessa, galera. Vai, Naru. Vai, Luan. Até mais. Bom, para mim parece uma boa. Falou, galera. Tchau. Tá bom, galera. Como vocês puderam ver, a gente tirou o Turbo do poder. Agora... Eu sou responsável pela estética da cidade, pelas construções exteriores, e o meu próximo projeto será o ginásio. Mas galera, esse vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos, que são vídeos todos os dias às 9 da manhã e às 6 da tarde para vocês. Mas cara, é isso, falou, eu fui, tchau!